Agora, pra encerrar com chave de ouro. Ó. Não sai leite daí. Olha ela aqui. A bike elétrica. Encerramos a promoção Natal Verde Amarelo, que se iniciou em junho no Pix Verde Amarelo. Mais de 120 mil reais em prêmios. E para coroar essa bicicleta elétrica. E prepare-se, vem aí a promoção Só Anda a Pé Quem Quer. Isso mesmo, nós iremos sortear uma bicicleta elétrica por mês. Pois é, eu quero agradecer, Israel, a participação de toda a nossa audiência, de todos os clientes e também das empresas parceiras dessa promoção que confiou aí no trabalho da TVC, no Grupo RCN. E olha, Só Anda a Pé Quem Quer está vindo aí e eu tenho certeza que será mais uma promoção de sucesso. Uma salva de palmas para a promoção do Natal Verde Amarelo, Pix Verde Amarelo, que foi um sucesso. Olha, já tá aqui na minha mão. Bora, coloca o computador para processar. Vamos saber quem será. Vamos chama, saber. Boa chama. Sorte pra vocês. Israel. Oh, não tô participando. Não. Vai, quem precisa ganhar. Bora. Lucilena de Aquino Marangoni, da Vila Aro. E ela comprou lá na ótica, especializada. Lucilena, parabéns pra você. Ó, que presentão. Olha a chave. Lindona, já está aqui. E ó, a mesma coisa, né? Terça-feira você vem retirar aqui no TVC Agora, ao vivo, com a gente, comigo, com o Israel e com toda a nossa equipe. Parabéns. Um beijo. E ó, Feliz Natal, feliz, né, Israel? Feliz Natal pra você. Vamos chegar aqui mais perto. Vamos. Porque a gente encerra o TVC Agora dessa sexta-feira. Feliz Natal pra você, pra toda a sua família. Que o espírito natalino traga muita paz, né, no domingo. E claro que acompanha aí esse novo ciclo que a gente vai iniciar a partir da próxima semana. Gente, Feliz Natal para vocês, tudo de bom, que Deus abençoe grandemente a família de vocês e obrigado por esse ano aqui com a gente, comigo, com Israel, no TVC Agora.